Bem, galera, só lembrando todo mundo que agora, dia 14 de setembro, uma quarta-feira, 19h30, vai rolar um workshop aqui na Academia do Rock Batel, em Curitiba. E as inscrições vocês podem estar fazendo no site da Academia do Rock. Não percam, vai estar muito legal. Quero ver todo mundo lá.